Parece que as bunnies começaram a estudar. Acredita, tua exibição parece nojenta. Frogs, calem a boca. Queremos ser diferente de vocês. Somos os melhores alunos e as melhores líderes de torcida bunny. Espero conseguir um A nesse teste. Então, pessoal, que bom que não fomos expulsos dessa escola. Significa que vamos continuar com as nossas ações, ô Fluffly. Tá ouvindo eu falar das nossas ações? Meninos, eu gostava de você e de você, mas especialmente você, Dima. É, Molly, sabemos que você não se importa com a gente e tem uma nova amiga. E aí? Jogadores de futebol, o que significa isso? Eu tenho uma amiga, mas ela não me compra rolo. E é por isso que você vai comprar um pra mim hoje. Ele vai. Depois que conversamos, sinto que Fluffly vai me abraçar e beijar. Eu mal posso esperar. Como é que eu posso ler? É impossível. Minha língua tá toda cansada. Marise, eu concordo totalmente contigo. Eu tô cansada de tanto teste. Meninas, não pensem nos testes. Olhem isso. Como escolher uma manicure que realmente combine comigo? Branco, rosa ou talvez um esmalte escuro? Ah, já sei, minhas queridas, vocês podem me ajudar. Baixem meu novo jogo, Diana City, e façam experimentos com minhas unhas no salão de beleza. Compartilhem suas escolhas e digam-nos qual é a sua cor favorita. O link pro jogo tá na descrição. Olha pra minha luva, você pode usar ela como chapéu, olha. Nossa, que doce! Olha que nova, eu peguei essa bola emprestada do Patrick. Olha, eu comprei esse bastão de um campeão, sabia? Patrick, eu não entendo. Tá precisando de cores brilhantes? Vem aqui, agora! Meninos, parece que vocês querem problemas. Peguem eles, podem levar, vão. A gente nunca ia querer eles. Guarda seu bastão no lugar dele. Nem pensem em tentar fugir da gente de novo. Eu só fui perguntar sobre um teste, minha coxinha. E aí, meninos? Diana, por que, que você se vestiu assim? Hoje é feriado? A Diana tá me irritando. Diana, olha que vestido lindo. Compra pra você também. Sobrancelha, você ficou louco? Eu não vou comprar um igual ao dela. O dela é ruim. O meu vai ser azul. Oh, meu Deus! Nunca vi um vestido assim, nem pesadelos. Meninas, vamos ignorar. Parece que ficamos impressionadas com o vestido dela. Diana, você tá perfeita. Quem é perfeita, Dima? Só quem é perfeita aqui sou eu. Todo mundo olha pra Diana, mas o Fluffly só olha pra mim. Não tô entendendo. Ela vai vir com uma roupa nova cada dia, é? Diana, a reação de todo mundo tá bem estranha. Deixa pra lá. Vamos pro café. Frogs, parem de olhar. Ué, alguém conhece essa marca desse vestido? Tenho certeza que é do AliExpress. Eu acho que não. Meninas, meninas, vocês conhecem essa marca? Não, temos que encontrá-lo. Meninas, vocês disseram Yuk. Essa maior discussão, mas o meu Fluffly só tem olhos pra mim. Coxa, vamos pro café, a Diana foi pra lá. Por quê? Vamos no café, você vai comprar o rolo. Dima, pensa bem, se junta à minha gangue. Por que você tá atrás dessas bunnies rosas? Diana, você não pode me arrastar pra gangue massa, um jogador de futebol. Ele é jogador de futebol e vai comprar rolo pra mim. Diana, vamos pra casa então? Casa? Não, é hora da vingança. O quê, Diana? Vingança de novo? De novo não, mais uma vez. Me siga. Diana, por que você se vestiu? Hoje é um dia especial, é? Você vai pra algum encontro? Diz pra gente, amiga. Não, meninas, não é um dia especial e nem encontro. Eu decidi que seria especial e não como os outros. Diana, você viu como todo mundo ficou olhando pra esse seu vestido? Eles ficaram com o queixo caindo. Meninas, eu vou me vestir todo dia pra que toda escola olhe pra mim, tá bom? Ice, me traz um cacauzinho. Eu vou fazer agora, Diana. Dima, meu rolo. Ice, traz um rolo, Dima paga. Ai, a Diana é tão bonita, quero ela de volta. Dima, você tem mau gosto, você não vê a verdadeira beleza. Ice, traz um chazinho, por favor. Ô, Molly, por que você tá sozinha? Cadê sua amiga? Coxa, não se preocupa comigo, ela tá trabalhando no cabelo rosa dela. Diana, você é tão bonita, sua roupa tá perfeita em você. Obrigada, Ice. Você é o primeiro que fez um elogio hoje. Ai, sim, você é muito generoso com os elogios. Sim, a Diana é bonita, mas olha só como eu também fico gata nessa jaqueta. Acha, meu amor, você é a melhor de todas. Ice, meu bolo de rolo. Calma, amor, eu tô trazendo. Dima tá pagando, não é isso? Sim. Olá, turma. Hoje eu sou substituto. Nosso assunto é... Isso é sério? Ela comprou em outro planeta? Onde foi que ela encontrou? Onde ela encontrou esse vestido? Talvez ela tenha costurado. Eu sei de onde vem o vestido. De onde? Meninas, por que falam tão alto? Abram seus cadernos e escrevam agora.
Blonde, me diz, por favor, vai. Eu não vou falar, Kinopa. Quero que pense a noite toda sobre esse vestido, tá bom? Frogs, vocês podem calar a boca. Eu tô farto. Eu quero estudar, gente. Peraí. Ismael, viu a roupa da Diana? É pra alguém? Eu acho que é. Parece um marshmallow rosa. Que? Sim, ela acha que é uma garota marshmallow. Professor Mike, diga as garotas pra calarem a boca. Estão falando de vestido, rapazes, líderes de torcidas. Eu não tô conseguindo estudar, professor. Peraí, né? Caramba. E a gente que tá atrapalhando, é X9? Max, não é educado dedurar as garotas, beleza? Ai, é tudo culpa do Max mesmo, né? Vocês entenderam meu plano sobre essa calcinha? Sim, entendemos. Iana, eu posso sair? E onde que você quer ir, hein, fofinho? Pro banheiro, tô com vontade. Pro banheiro? Ok, mas seja rápido. Oi, fofinho. Alguém te viu entrar aqui? Não, ninguém. Meninas, vamos consertar a maquiagem e vamos mostrar pros jogadores. Bem, eu já mostrei pro Ice. Eu tô tão cansada de vocês e os jogadores de basquete. Nádia, como você pode? Estamos apaixonados. Meninas, falando sério, eu tô apaixonada por alguém também, sabe? Eu espero que não seja o Ice, viu, Stella? Meninas, se acalmem. Nós somos Bunny, somos uma equipe. E a maior regra é... não nos apaixonamos pelo namorado da nossa amiga, tá certo? Stella, tá claro pra você isso? Ah, tá claro. Nasha, não é o Ice. Relaxa, tá bom? Stella, relaxa você, tá? Não estraga tudo. Eu mato pelo meu namorado, você tá ligada? O que você diz? Meninas, relaxem. Somos bunnies. Não podemos discutir. Sabe por quê? Porque quando discutimos, as frogs ficam felizes. Isso. Nada de discutir, vamos? Atenção, viu, Stella? Eu tô de olho. Cara, me explica, qual mesmo na sua classe? As garotas estão fazendo blá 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 o tempo inteiro, é isso? É, e o professor Mike ainda disse que a culpa era minha, cara. Na minha classe é tudo amigável, as garotas são ótimas. Claro, você tá na sala das bunnies e a gente na sala das frogs. Bem, pessoal, vocês estão sem sorte. Galera, por que vocês estão tirando as chaves, hein? Por que eu não quero ninguém olhando pro meu armário, Smile? Eu também não confio em ninguém. Ah, galera, vocês estão demais. Quem é que precisa de seus armários, hein? Caramba, cadê esse Fluffy? Foi fazer xixi e desapareceu. Iana, vamos lá. Talvez ele tenha ido fazer o número 2. Sobrancelha, não me deixa com raiva. Voltei. O que é que eu tenho que fazer? E aí, Fluffy, visitou todo o banheiro da escola? Ah, vamos lá. Para de discutir. Vai fazer o quê? Sobrancelha, diz pra ele, porque senão eu vou... Olha, fofinho, esse é o plano. Meninos, olá! Oi, meninas! Diana, que tipo de roupa é essa, hein, Diana? Smile, você gostou? Eu também. Decidi ser especial na nossa escola. E aí, Smile, você gosta? Diana, eu gosto de você, mas essa roupa não, Diana, por favor. Smile! Oh, Diana, você não acha que ele passou dos limites, não? Que namorado, como que ele pôde falar isso? É verdade. Diana... O que é errado com a Diana? Olha o que ela vestiu, eu não gosto disso, cara. O importante é que ela gosta, Smile. Smile, acho que você que deu essa roupa pra Diana. Não, pessoal, não daria ela. Vamos continuar treinando, beleza? Diana, a gente quer te ajudar, vem cá. Diana tá chateada. Quem será que ofendeu ela, hein? O amor dela é triste, mas o meu é o mais feliz. Coxa, eu acho que o Smile ofendeu a Diana, eu vou seguir. Tima! Meninas, eu tenho que ir no banheiro. Blondie! As meninas já foram animar, Diana, fica aqui, tá? Diana, não chora. Meninas, o que ele fez foi bem errado. Meninas, eu não consigo. Eu queria ser especial, ser a melhor.
E foi tudo por causa dele. Diana, era melhor não ter esse vestido. Ele não tá acostumado a te ver bonita assim. Obrigada, Nastia. Significa que quando eu não me visto, eu sou feia? Então ele é acostumado a me ver feia? Diana, vamos lá. Todo mundo na escola sabe que as Bunnies são bonitas. E você é a líder da nossa equipe, então? Diana, quer saber de uma coisa? Você tem que mostrar pra ele que ele que tava errado. Meninas, como que eu posso fazer isso? Como? Diana, quer saber? Eu sugiro escrever uma mensagem e dizer que ele é um idiota. O Smile é um idiota. Diz que ele não te valorizou. É, e coloca dentro do armário. Você pode até colocar fora do armário, que é pra todo mundo ver. Sabe, meninas, eu vou fazer. Vou mandar essa mensagem agora. Que ele é um idiota. Que eu tava me vestindo pra ele e ele não gostou. Eu vou escrever agora, tá certo? Smile, você é um babaca. Eu me vesti pra você, mas você não gostou. É isso. Diana, pra que passar perfume? Isso é pra fazer ele lembrar do meu cheiro. Vamos, meninos, se apressem. Diana, onde é que eu coloco isso? Onde? No armário do Smile. Vai logo, antes que alguém entre. Diana, não grita. Cadê o armário do Smile, hein? O dele é o que tem um arco-íris. Aqui, é esse aqui. Diana, e aí, isso é tudo? Muito bem, galera. Agora tá feito. Vamos nessa. Smile, aqui está a minha resposta. Meninas, o que é isso aqui? Diana, tem certeza que essa calcinha aí não é sua? Não, meninas, não é minha. Será que as admiradoras dele estão dando calcinhas? Diana, essa calcinha combina com teu vestido. Meninas, não tem graça. É por isso que ele não gostou da minha roupa. Ele já tem uma, sim. Ah, Diana, parece que o seu gosto é o mesmo dessa admiradora. Oi, meninas, a gente vai pra casa juntos? Sabe o que, Smile? Você não gostou da minha roupa, né? O meu gosto é ruim, mas o gosto da sua admiradora é melhor, né? Smile, tô indo embora. Smile, você é um idiota. Smile, a gente te falou pra você fechar o armário. Galera, sabe de uma coisa? Eu queria ser especial, me vestir e ninguém gostou da minha roupa. Até o Smile, o meu namorado. Dê seu like, se inscreva e ative o sininho. Espere por novos episódios. Tchau. Diana, Smile é um bobão. Ele não entende nada, tem um péssimo gosto. A gente não esperava isso dele.